Mas parece-me que sim, Filipe Soares. É um jogador bem interessante este Filipe Soares. O Filipe é... raçudo. É exigente no trabalho dele, muito exigente. Ele que é um jogador que esta temporada deverá ter muitas oportunidades no Moreirense. Sim. Filipe é... é energia. Do número 7 de Portugal, Filipe Soares. É um ótimo rapaz, é um ótimo filho. E é o meu filho. São 8 anos de diferença, mas sim, em casa as brincadeiras eram sempre com a bola nos pés, a dar dores de cabeça à minha mãe, umas coisas partidas e tal. No intervalo dos nossos jogos já estava ele a correr de um lado para o outro, sempre com a bola nos pés, era uma alegria vê-lo ali. Ficava mesmo, é que via-se mesmo a felicidade nele só de estar ali dentro do campo com a bola nos pés. E a jogada que redundou neste remate de Filipe Soares. 21 anos, tem mais de 20 internacionalizações, 24 com o de hoje, 25. É o que cada menino que joga a bola em qualquer clube sonha, que é estar na elite, estar dentre os melhores jogadores do país. Um sonho que se tornou realidade, um amor ao futebol que despontou cedo e que hoje se faz em Moreira de Cónegos. Afinal de contas, Filipe vivia e respirava futebol, muito por conta dos sonhos do irmão, com quem hoje partilha balneário no Moreirense. Mas foi no Benfica que tudo começou. Comecei no Benfica e na verdade ele mal nasceu, começou também porque também sempre reparámos que ele tinha que ele gostava de futebol e que ele gostava da bola. O Alexandre. Primeiro Alexandre, claro que a diferença de idade são 8 anos. Um dia disse-nos, eu gostava de internar ao Benfica. E passei a gravidez com o Alexandre lá, o Filipe nasceu e a vida do Filipe é o futebol. Na barriga, depois da barriga e continua no futebol, sempre. A primeira vez que vi o Filipe Soares foi num treino do irmão e então num exercício de finalização. As bolas estavam a passar muito próximas da baliza e o Filipe, o tal rapazinho, ao lado da baliza tentava apanhar as bolas, entretanto tive que falar com o miúdo e pedir que se afastasse um pouco mais, ao qual ele respondeu que não tinha problema, que conseguia desviar-se e conseguia também apanhar as bolas. Chegou a ser mascote da equipa do Alexandre. Lá vinha ele a agarrar nas bolinhas, andar a correr de um lado para o outro com as bolas. E esta fotografia foi uma fotografia que um avô nosso tinha emoldurado em casa. E sempre foi benfiquista e ter os dois equipados era uma alegria para ele. Aos 8 anos, de águia ao peito, Filipe deu nas vistas. E o Filipe, sendo um ano mais novo, acompanha a geração de 98, derivado também à sua aptidão e à sua capacidade, que já no momento se traduzia numa performance que lhe permitia jogar com os jogadores mais velhos. Sobretudo pela sua irreverência, era um jogador extremamente competitivo, dava tudo em campo. Ele sempre jogou nos mais velhos, e isso desenvolveu nele também uma capacidade de luta e uma atitude que o fez chegar agora também onde está e onde há de ir, se tudo correu bem. E tudo foi correndo bem para aquele pequeno apanha-bolas. Das escolas levou a formação e muitas qualidades. Um jogador com lealdade, com valores, com princípio. Ele era o primeiro a bater palmas, a apoiar o colega que não estava tão bem e a levar a equipa para a frente. Obviamente pela performance que tinha, os outros jogadores reconheciam-lhe liderança, era um jogador carismático, tinha um bom relacionamento com os outros colegas, era muito comunicativo. Filipe Soares, o nosso capitão é o melhor homem decente do mundo, como é que sentes? Sinto-me bem com essa pergunta tua, muito obrigado, Jason, e espero ficar assim porque tenho trabalhado muito. Isso é quanto anos? Isto foi na Copa Food 21, acho eu. Foi numa Copa Food 21, lá embaixo, em Vila Real de Santo António. Sabes o que é que eu me lembro? Por causa do corte de cabelo dele, do cabelo rapado. Acabamos por vencer o Mundialito numa final perante o Real Madrid. Mesmo passando tantos anos, continuamos amigos a mesmo. E acho que é a coisa mais importante que se pode realçar neste vídeo. Uma felicidade que fica como ficam as memórias daquele menino que só queria ter a bola nos pés.